Denise Maria Esther Bueno, eleita a melhor tenista do século XX da América Latina. Gustavo Kuerten, o Guga, considerado o maior tenista masculino da história do Brasil. Até Laura Pigozzi e Luísa Stefani, ganhadoras da primeira medalha olímpica do tênis brasileiro. O tênis é um dos esportes mais queridos dos brasileiros, sendo um dos 10 mais praticados e disseminados no Brasil. E à frente deste esporte está a Confederação Brasileira de Tênis, CBT. Fundada em 19 de novembro de 1955 no Rio de Janeiro, a CBT completa em 2022 67 anos de história, sendo atualmente composta por 26 federações estaduais. É parceira do CBC desde 2017 e já realizou mais de 25 campeonatos brasileiros interclubes de tênis, CBI. Para o calendário do ano 2 do ciclo olímpico, são ao todo 5 etapas de CBI, com grande destaque no uso do selo de formação de atletas. E a parceria entre CBT e CBC promete dar continuidade ao sucesso de 2022 já em 2023, com muito mais novidades para o esporte. Confederação Brasileira de Tênis. A importância é imensa, né? Um reconhecimento por todo o trabalho que a gente tem feito junto com o CBC. Nós priorizamos esses campeonatos brasileiros interclubes desde o início. E assim, hoje ele está um dos principais torneios de nosso calendário, sendo prestigiado por grandes clubes, grandes atletas, e sendo realizado em grandes clubes, clubes que têm uma estrutura tenística muito boa e que pode sediar esses eventos de forma com uma excelência maravilhosa. Muito feliz, muito surpreso e muito feliz com a homenagem.